Os anjos se alinham no céu, as trombetas começam a erguer. O som que sempre foi profetizado agora vai acontecer. O primeiro anjo toca a trombeta e uma tempestade de saraiva, fogo e sangue é enviado à terra, e 1/3 da terra é queimado. O céu escurece, o vento muda, as nações começam a tremer. O chão se parte como quem chora, pressentindo o que vai acontecer. Pessoas gritam pelas ruas frias, buscando abrigo em todo lugar, mas não existe muro ou fortaleza que consiga o eterno parar. Os anjos se alinham no céu, as trombetas começam a erguer. O som que sempre foi profetizado agora vai acontecer. Quando a primeira trombeta soar, o céu inteiro vai estremecer. Fogo e sangue vão descer da glória, e a terra não vai se esconder. Quando o toque do juízo bradar, todo orgulho vai desmoronar. Mas quem confia no Cordeiro vivo não precisa temer, ele vem julgar. Florestas virão, chama viva, montanhas brilham em vermelho e sal. O mar recua como quem teme o peso do decreto final. A humanidade cai de joelhos, a verdade não dá pra negar. Os céus se abrem em ouro e trovão, o santo está prestes a falar. O toque cresce como uma espada, rasgando tudo ao seu redor. O mundo inteiro aprende rápido que ninguém é maior que o Senhor.
calar.